aí, carai, firmeza. E aí, tio? Nossa, e aí, mano. Tá de boa, já passou o susto? Tranquilidade, mano, tranquilidade. Já passou a porra do susto já. Olha, ó, a grana tá, mano, de boa aqui, hein? A grana tá de boa aqui, hein? Deixa eu ver aqui. Só nota de 100 saindo no bagulho, tio. Ó, só não sobe em cima da máquina, senão você vai quebrar a máquina, caralho. Ih, tá me chamando de gordo, Zeca? Tá tirando? Não, caralho, a máquina é nova, louco. Porra, mano, tá me chamando de só gordo. Só se tu rapaz, tiver dinheiro aí pra poder pagar outra máquina dessa aqui, cara. Olha o tanto de dinheiro aqui que nós tem aqui, mano. Eu espulero em cima desse caramba aqui. Mas aí, deixa eu dar a letra no 6 aí. Deixa eu dar a letra no 6. Cola aqui. Fala aí. Falei, e aí, Canela? Qual é, viado? E aí, beleza? Tranquilo aí. Deixa eu falar. Lembra do bagulho da favela, mano? Lembro. Fala aí. Então, o bagulho não bate. Não vai, hoje, não é, hoje mesmo, já tá anoitecendo. Que hora que é aí, ô, Canela? Que hora que é aí, mano? Chegou aí no relógio. 5h30, já tá anoitecendo, ó. Já tá anoitecendo, o outro já tá aqui, já tá no colete, já tá preparado, tá na disposição. É, mas é claro. Te liga. Eu tô de carro aí, tô com o carro lá do Bob, mano. Te liga, nós vai chegar lá por baixo, lá, né? Já vai chegar já apagando os caras. Só que nós vai ali pela linha do trem, tá ligado? Atrás da quadra. Tá ligado? Então, nós vai atrás da quadra. Aí o primeiro que nós vê, nós já paga, por quê? Nós não vai roubar nada deles. Nós vai mostrar quem que manda nessa porra, tá ligado? Nós vai simplesmente colocar fogo em tudo ali. Parece que eles têm uma... Como é que chama aqueles negócios quando coloca maconha lá? É um... Estufa, algo assim? É a estufa. Eles estão com uma estufa caseira lá. Cheio, mais cheio, velho, mais cheio. E tipo assim, eles costumam carregar o caminhão lá pra meia-noite, tá ligado? Por isso tá, que nós mas... vai sacar de noite. Tem aqueles boyzinho que fica lá pra... Ô, sai de cima da máquina aí, pô. Mano, acabou, cadê o fuzil de vocês? Pega o fuzil de vocês. Caralho, o fuzil tá aqui, pera aí. Vou pegar lá. Pega lá, mano. Aí, tiozão. Aquela galera, aqueles molequinhos que ficam avisando quando o Chico movimenta o trem na quebrada. Aqueles fogueteiros. Nós vamos matar eles primeiro, os fogueteiros. Nós vamos pegar o fogueteiro logo em cima da laje, filho. Nós tá com muito papo, te liga. Guarda suas armas aí agora, guarda aí. Vamos sair. Pega a arma, vem. Pega a arma. Vamos lá pro carro lá. Vamos lá. Vamos. Ê, louco, olha esse carro aqui, mano, que eu arrumei. Se liga. Ixi, onde você arrumou esse carro aqui, velho? Tá com medo ou não dá? Colete. É colete, é carro blindado. Não, caralho, a gente tem que se proteger aí. A gente tá dominando a cidade, porra. Mas isso aqui tá da hora esse carro aqui, mano. Porra, bota da hora, hein? Olha aí. Vai chamar muita atenção, não vai não? Será, velho? Eu acho que não, irmão. Não vamos nele, não. Vai chamar muita atenção. Eu vou com ele aqui atrás de vocês. Pode ficar tranquilo. Então vem atrás. Ô, Zeca. Oi. Tá com o radinho no ouvido aí? Tô com o radinho aqui, com a escuta aqui. Demorou. Vamos indo aí. Segue aí. Te liga. Ô, ele tá com um carro muito chamativo, cara. Tá, velho. Tá um carro muito grande. Tá com um carro muito chamativo. Deixa eu falar pra você, mano. Você foi atrás do barraco que eu falei lá? Hein, Canela, caralho? Ah, tá falando comigo? Eu pensei que você tava falando com o Zé. Caralho, esse Canela é louco, caralho. Tá fumado, velho. Fumou isso. Olha, eu fumei um lá dentro, você viu? É, certeza. Eu quero saber se você foi atrás do barraco que eu falei, mano. Pra gente alugar lá um negócio, comprar, tanto faz, né? Tá cheio de dinheiro. Eu quero saber, o que que virou aí? Então, tamo quase fechando o negócio lá com a casa legal, pô. Mas você falou legal. Pro cara que as notas é quente, que ele tem que distribuir o um negócio não, lá em Não, não, ele tá ligado, como é que tem é? Tem que falar, ó... Tem que avisar a Canela, tem que avisar. Ele vai passar as notas pros informantes dele, que eles vão disparar tudo na cidade. Não, tranquilo, te liga, atividade, ó. Tamo chegando, Zé, é por aqui. É por aqui, mano, olha o tamanho da favela aí, você tá falando... Mano, nós já tá bagulho já. Já estamos chegando, caralho. Toma cuidado aí, ó. Já prepara as armas já. Tá vendo lá, ô, Canela? Vou apagar o farol aqui, hein? Apaga o farol aí. Segue devagar. Apaga o farol aí, mano. Apaga o farol aí. Já apaguei o farol aqui, caralho. Segue por aqui, entra aqui, mano. Entra aqui, ó. Segue aqui, ó. Vem por trás aqui, ó. Vem. Para o carro aqui, ô, Zeca. Para aí. Tá vendo o Zeca aí atrás aí, ô? Tô aqui. Para aqui, ó. Para o carro aí. Parou. Isso, vai. Eu vou pegar aqui o fuzil, caralho. Pega a arma aí, mano. Vambora, então. Atividade, mano. Tem que tomar cuidado em cima, nas lajes, ó. Toma cuidado na laje. Tem um ali já, ó. Olha o tanto lá, mano. Tem que apagar. Tá vendo? Atividade, tá. Quer que eu ponha silenciador aqui? Ô, Zeca. Não precisa não. Olha ali na quadra. Vê se tem alguém na quadra. Eu peguei um sniper lá no... Você pegou? Na quadra? Pera aí. Eu vou vistoriar a quadra aqui.
Vê a quadra aí, vê a quadra aí, vê como é que tá aí, vê como é que tá a quadra aí. Tá limpa a quadra, tá suave, tá suave. Tranquilo, vem aqui, canela. Apaga o fogueteiro, lá de cima da laje. Na hora que se apagar, eu já vou começar a atirar nos caras daqui de baixo. Pode crer. Apaga o fogueteiro. Abaixa aí, mano, abaixa aí, ô Zeca, vem pra trás, Zeca. Calma, carai, tô... Ô canela, quanto você quiser, mano, ó, atividade, ô Zeca, vem pra cá. São dois. Isso, são dois. Na hora que você atirar, eu vou pegar. Vai. Beleza, vai. Vai! Pegou. Chamou atenção. Porra, carai. Já peguei um. Ó, ele tá correndo lá, ó. Tá correndo lá, ó. Tá atirando. Pega lá. Que é? Olha o tanto aqui, ó. Carai, que na frente, ó. Ai. Que pariu, velho. Tá, porra, mano. Pega aqui, ó. Caralho, pega. Vem. Avança aqui. Se esconde, cuidado. Aqui, ó, no meio da rua. Aqui, ó. Atrás do carro lá. Consegui balear um. Pega. Aqui, ó. Olha o carro chegando aí, ó. O carro chegando deles aí, ó. Cadê? Pega. Aqui é outro, ó. Morreu, já foi. Calma. Olha a viela. Tem um aqui comigo. Olha a viela. Cadê? Pega. Aqui, ó. Trocação aqui, nossa, ó. Nossa. Pega. Porra, mano. Ô, Canela, cadê a granada, Canela? Você não trouxe de novo, mano. Caraca, Canela. Ô, Canela, caralho, vai por trás. Cadê? Manda ele por trás. Já mandei. Ele tá dando a volta. Olha lá, ele lá dando a volta, vambora. Vai. Cuidado com as lajes. Pera aí, mano. Ali, ó. Atividade, os caras já estão avisados aí, mano. Já estão avisados. Até SAMU no bagulho. Vai. Sai voado daqui. Já tô saindo já. Tem dois lá, Zeca. Pega. Cuidado, que os caras estão fortemente armados, hein, caralho. Os caras estão de metralhadora, mano. Nossa, cadê? Velho. Cadê? Aqui, atrás. Acho que você derrubou um, hein. Certeza. Ó, vamos avançar. Se tiver dois, não mata os dois, não. Vou dar a volta. Caralho, o cachorro. Mata esse cachorro aí. Porra. Olha o outro lá, tá atirando. Solta a arma, vacilão. Solta a arma aí, irmão. Perdeu. Aqui atrás, os caras voltando aqui, ó. Perdeu. Aqui, Zeca. Calma que eu tô voltando. Pegou aí, mano. Peguei. Cobre. Segura ele aí. Ô, irmão. Mão na cabeça. Solta a arma, irmão. Solta a arma, caralho. Pariu, mano. Vem aqui, ó. O cara já tá aqui, ó. Outro aqui. O cara quase me atropelou, velho. Vacilão. Nossa. Vem. Cuida dele aí. Cadê? Tô cuidando. Aí, caralho, você tá lascado, moleque. Qual é, seu otário? O que você tá fazendo aqui, meu irmão? Tu respeita, caralho. Calma aí, rapaz. Tu quer levar uma balona de 12 na cara? Fica quietinho aí. Caraca, Alisson, olha as drogas aí, ó. Te liga aí, o cara aqui, ó. Cadê? O dele aqui, ó. Cadê? O fogueteiro correu. Olha aqui o fogueteiro aqui, ó. Porra, fogueteiro do caralho. Calma que eu pego ele. Aqui, ó. Segura ele aí. Porra. Segura o mano lá. Eita, tá correndo, caralho. Porra. Corre não. Tá doidão, moleque? Porra. Vai ficar aí no meio. Fica aí no meio também. O que você quer aqui, meu parceiro? O que você tá invadindo aqui a favela aqui? Tá doidão, moleque. Fica aí. Tô de olho nele aqui. Pode ficar tranquilo. Se liga. Mira nele aí. Moral, cuzão. Se tu se mexer, tu morre, hein, caralho. Vai morrer. Patrão, a casa caiu aqui. Cala a boca, moleque. Porra, ele avisou. Tá passando rádio pra quem aí, Ele avisou, ele avisou. Porra, é melhor apagar. Cala a boca aí. É, pra quem que esse vacilão tá passando rádio aí? Eu não sei, acho que ele falou alguma coisa de chefe. Pra quem que você tá passando rádio? Aí, na moral, velho, eu vou tá fogo em patrão, você vai ficar aí pianinho. Zeca, cuida dele aí, cuida dele aí. Caraca, velho. Cuida dele aí, Zeca. Pode crer. Pera aí, só cuida. Deixa eu parar essa bosta desse cara aí pra frente aí. O radinho dele tocando. Desliga esse rádio aí, caralho. Desligou. Desligou. Beleza, pode crer. Dá o galão de gasolina lá. Pega a gasolina lá. Vou pegar. Opa, o que vocês vão fazer aí, rapaz? Pera aí que eu vou pegar. Aqui, ó, tem um galão de gasolina aqui, ó. Fica quietinho aí. Joga em volta toda essa plantação aqui, Zé. Joga em volta. Aí, mano, vai dar merda isso aí pra você. Vai dar merda, irmão. Já tô dando. Quem mandou tu passar o rádio, tá ligado? Quem mandou? Você vai ficar pianinho aí, rapaz. Você vai ficar pianinho aí. Na moral. A gasolina desse aqui em tudo, hein? Vocês estão pagando de pá, hein, doido? Vocês estão pagando de pá. Pagando de pá? Pagando de pá? Você vai ver quem tá pagando de pá.
Então, jogar vacilão. Aqui você tem que aprender que eu que vou comandar essa porra dessa favela. Não tem mais Ducão nem nada aqui nessa cidade, não. Tá entendendo? É pra queimar esses papelotes de cocaína também? Pode queimar tudo. Pode queimar tudo. Pode queimar tudo, ó. Vacilão. Jogar mais aqui. Rapaz, na moral, isso aí não vai ficar assim, não. Só pra deixar avisado, tá ligado? Não vai, você não vai ver a luz do dia amanhã. Você não vai ver a luz do dia amanhã. Aí, ô Zeca, só fica nele na mira. Paradinha aí, ô vacilão. Você fica paradinha aí, vacilão. Cadê? Deixa eu pegar o Molotov ali, mano. Deixa Ó, eu... já ô, tá pronto já. Cuida dele ali, Zé. Pode dele crer. Ali. Vou cuidar. Cuida dele aqui, ó. Daqui. Senão você vai se queimar, vacilão. Daqui. Beleza. Aí, já tô com o Molotov aqui, mano. Já tô aí, com na então, moral, vamos saindo então. Você sai daqui, sair, mano, na moral, você vai fazer daí? Isso não, né, então, viado? Então sai correndo aí, vacilão. Toma aí, ó, trouxa. Caralho, vambora. Sai correndo aí, vacilão. Vambora, Alisson, vambora. Tá correndo, vacilão? Aí, morreu. Esse daqui já foi. Aí, ó, aqui o canela, Cadê o canela? Caralho, os caras tão vindo, Porra, os caras tão vindo. Cadê? De novo, velho. Tô vindo. Essa porra aqui. Cadê os caras aí? Aqui, ó. Os caras aqui. Pega aí. Olha lá, atrás aí, ó. Aqui de novo. Cadê? Nossa, olha o tanto aqui, velho. Os caras descendo aqui a viela. Pega. Caralho, pegamos aqui. Caraca, o cara aqui, velho. Vagabundo. Canela. Cadê a granada que eu falei pra você trazer, Canela? Cadê a granada? Tá aqui. Já pra jogar. Já pra usar? Joga lá. Acho que tem dois aqui. Deixa eu fazer a fatiação aqui. Joga lá. Caralho, porra. Filho da puta. Pariu, velho. Tá que pariu. Cadê Zé? Cadê os caras? Tô matando aqui. Pronto, morreu aqui. Aqui, ó. Vem pro carro. Vamos tocar pro carro, caralho. Volta pro carro aqui. Porra, velho. Tá que pariu, velho. Já era ali, agora os caras fudidos ali. Colocamos fogo em tudo. Depois ali, nós volta pra pegar vacilão, nosso véio. Território, caralho. Vacilão, filho. O bagulho já é nosso, mano. Só não pode demorar, velho. Pode demorar muito. Não, o bagulho já tá comandado, mano. Já matamos lá o cara lá. Caralho, GG. Dois fogueteiros. Filha da puta, show de bola. Não perde por esperar, vacilão. Agora tem novo rei nessa favela aí, vacilão. É, caralho, porra. Vai. Vamos sair voado, mano. Vem pro carro, Canela. Vem pro carro. Vai. Que pariu, velho. Eu virei Uber agora, Canela, pra você ir atrás, porra. Para aí, porra, Canela, caralho. Para aí nada, mano. Agora você vai ir atrás, mano. Vai ir atrás. Porra, Canela, você desceu, Canela, caralho. Pega ele aí, Zé. Pega ele aí. Entra aqui, Canela. Vambora. Vai, porra. Porra, Canela é doidão, velho. Vai. Tá que pariu, mano. Eu vou passar por dentro da viela ali. Gaguei. É nossa mesmo essa porra? Ó, vou mostrar a surpresinha pra vocês que tem aqui, ó. Ó só. O que foi? O que tem aí, doido? Ok. O carro atira, louco. Ih, o carro atira, cara. Tá maluco. Passa por dentro da viela. Vamos passar o recadinho pra eles aqui, ó. Bagulho agora tem novo dono, hein? Quem tiver voado. Bagulho tiver no boteco, é nosso tá voado, agora, vacilão. Caralho. Novo dono aqui, ó. Gasguei. Vambora. Tá que pariu, velho. Lá em frente a base. Essa base aqui logo e vai embora também, essa base aqui, ó. Vai tirar a base também? Vamos dominar tudo essa porra. Vacilão, velho. Vambora. Atividade. Que pariu, velho. Bora, rapaziada. Nossa, tô engasgando demais aqui, velho. Meu Deus, só bora. Quem diria, ladrão? Música de aniversário, hein, ladrão? É MC Lã novamente. Xerazade.